Olá! No Mar Brasil de hoje, nós vamos contar um pouco da história do russo Yevgeny Vozdev, que em 2000 realizava sua segunda volta ao mundo a bordo do Said, um pequeno barco de 3 metros e meio que ele mesmo construiu na varanda de seu apartamento. O nome dele é impossível de se pronunciar. Aos 66 anos de idade, um velho lobo dos mares da Rússia resolveu dar a volta ao mundo num barco de apenas 3 metros e meio. É isso mesmo. E pelo jeito, ele está conseguindo. Uma viagem impossível para muita gente. O ponto de partida é Caspian Sea, na Rússia. De lá, pelo Mediterrâneo, o aventureiro chega à Itália. Parte então para Gibraltar. Depois, Las Palmas, Ilhas Canárias e finalmente Rio de Janeiro. A viagem até a chegada na Marina da Glória durou 10 meses. O inacreditável é que todo esse trajeto foi feito neste barco, de apenas 3 metros e meio. Louco? Que nada! Simplesmente um amante do mar. Aos 66 anos de idade e pai de 3 filhos, Yevgeny Vozdev gosta da vida solitária em alto mar. Quando está em casa, deixa que o barco fique bem perto dele. Na verdade, fica praticamente pendurado na fachada do prédio onde mora. Barba e cabelos brancos. Bem no estilo de velho lobo do mar, este russo já se aventurou outras vezes. Em 92, ele ficou 4 anos fazendo a volta ao mundo. Mas o barco tinha 2 metros a mais. Esse agora parece uma peça de museu. Não tem rádio, nem GPS. Ancorado na Marina da Glória, atrai curiosos. Orgulhoso, ele mostra algumas lembranças que ganhou na viagem. É presente, meu amigo. Souvenir. No Rio, ele aproveitou o sol para curtir a Baía de Guanabara. Uma bela vista do Cristo é o cartão postal que este russo vai levar na memória. O próximo destino é Porto Seguro. Depois ele segue para Recife e volta para o Rio de Janeiro. Aí a viagem continua rumo à Rússia. No roteiro, paradas em Buenos Aires, África do Sul, Austrália, Nova Zelândia. Daí ele pega o Pacífico e chega de volta a Caspian Sea. Uma aventura e tanto para um sexagenário. E se depender do nome que ele batizou o barco, a viagem tem tudo para dar certo. A pequena embarcação se chama Said, que em árabe significa vitória. E se você gostou demais desse Mar Brasil, curte, compartilha, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.